eu consegui hoje, depois de 11 anos de formada, elencar as duas profissões. Eu tanto atuo em restaurantes comerciais como chefe, como consultora e como RT. Estou muito feliz de estar aqui, de proporcionar esse pequeno testemunho meu aí, que vale a pena investir um ano. Nós precisamos de pessoas envolvidas, que gostem de um ano. Há 3 meses eu contratei uma pessoa, uma colega nutricionista para um trabalho. Eu sou consultora do lugar e ela ficou como nutricionista. Ela foi minha estagiária. Por quê? Porque lá no estágio ela conseguiu, ela descobriu que o UAN é lindo. E muito obrigada, tá? Foi um prazer estar aqui com vocês, espero ter contribuído.